Beleza, vamos nessa. Conheço vocês há quanto tempo? 6 horas, talvez 7. Tá sendo bem agitado. 6 meses sozinho, sobrevivendo. Quase morri. Parece até um sonho agora. Já isso aqui tá mais pra um pesadelo. Bem real. Chief? Você está bem? O que você disse antes sobre a Cortana? Você deixou ela na mão? Não entendi. Sua missão era... destruí-la. Mas não destruiu. O que houve? A Halsey te inicializou. Eu devia acionar você. E você acionou, né? Sim. E o que aconteceu? Atriox veio atrás de você e atacou a Infinity. Nós lutamos. Ele venceu. Venceu? Atriox me derrotou. De modo inegável, preciso e brutal. Minha próxima lembrança é de acordar nesse Pelican. Você quer saber quem a matou? Você precisa saber. Ela era importante para você. Muito importante. Ela... esse anel... não é como os outros. Tem algo diferente aqui. É por isso que continua aqui? Chegando no segundo pináculo. Onde deixo vocês? Perto. Então tá. Me avisa quando acabar, Chief. Uau! Olha aquele pináculo. É tão... novo? Evoluído. Diferente. Não é igual ao último. E você tem certeza que é esse? Sim, tá atuando como pináculo de comando, coordenando a operação de conserto. Consegue desligar? Espero que a gente só precise procurar uma porta. Abro isso. Algum problema? Acho que não.
Ok, talvez tenha um problema. Alguma coisa, e acho que sabemos quem mudou o sequenciamento para acessar os pináculos. Rolando B? Ainda estamos no B? Parece mais. Ok. Plano B. Aquelas torres fazem parte de uma rede de comunicações que abrange todo o anel. Eles podem se adaptar a qualquer frequência, qualquer propósito. São bem incríveis. Me coloca lá dentro e eu devo conseguir usar o pulso para reformular uma versão pura da sequência. Deve. Tô improvisando as coisas na hora. O que são eles? Banshees. Thank you.
esquecerão do dia. Granada lançada! Carne engói inútil. Lançando uma bomba. Esse fogo.
proteger! Chief, eu sinto muito pelo que eu fiz. Eu não queria fugir, mas não podia ficar. Tudo bem. Não está tudo bem. Foi como da outra vez, na Infinity, me escondendo, tentando ficar fora do caminho deles. O que você fazia? Qual era o seu propósito? Propósito? Trabalho. Eu trabalhava na engenharia. Prestador civil. Bom, era voluntário. Eu só queria ajudar. Mas nem isso consegui fazer. Já acabou. Quando soube que o Tiff havia sido abatido,
Eu sabia que estávamos perdidos. Tive que fugir. Precisava. Encontrei esse Pelican e simplesmente parti. Desculpe. Eu nem olhei para trás. E daí, fiquei sozinho. Não está mais. Você não sabe como essa sensação é boa. Você lembra? A armadura quebrou! Eu mesmo vou te esmagar! Avisem os outros. Tem muitos humanos. Mas um não vai ser problema. Pronto. Precisamos entrar no sinalizador. Vamos achar um jeito de entrar. Thank you.
presa fácil. Grande pequeno, grande morto. Thank you.
Inimigo detectado. Barra limpa. Isso foi fácil. Vamos ver o que tem aqui dentro. Acho que isso pode funcionar. Ou talvez não. O que foi? Não dá para constituir a sequência, não inteira. Não tem dados suficientes. Então pegamos mais. Família, Chief? Alguém especial por aí? Não. Então, por que faz isso? Toda vez? É o que sei fazer. E você? Tem alguém esperando você? Não. Não mais. Sinto muito. É que... faz tanto tempo que não me perguntavam nada assim que... eu... Vai ficar tudo bem. Estamos com o Master Chief. Ele vai resolver. Não vai? Thank you.
Ainda faltam alguns sinalizadores para concluir a sequência Forerunner. Qual é o próximo? Base de operação avançada adiante. Uma área de pouso aqui seria útil. Thank you.
Chief, obrigado por vir. Venha comigo. Então é isso. Quando a Rose der o sinal, descemos para a superfície do anel e você... Faça o que faz de melhor. Sempre, senhor. E acredita no plano da House? Senhor, detectamos leituras incomuns perto de... É um ataque. Duas colisões. Guardians? Acho que não. Capitão Lesky, temos rupturas do casco nesses locais. Fomos invadidos. Senhor, relatos de incursão de banidos. Muitos! Banidos? O que estão fazendo aqui? Sozinho. Espartans, pode ir embora. Presa forte. Gente, mais coisas legais. Mais tá doido. Coloca um grande buraco na cabeça. Conseguiu, Chief. Base November pronta para ser capturada. Captura de base finalizada, Chief. Durante a maior parte da guerra, este ponto era o máximo do território banido onde o NSC conseguia chegar. Dá para imaginar como era? Tentando proteger esta base dos banidos? Tantas vidas sacrificadas. Captei uma nova base de operação avançada na rede. Foram vocês? Avisa se precisar de alguma coisa. Vamos precisar de mais dados para refazer a sequência Forerunner. Vamos procurar os sinalizadores que faltam.
Eu vou gostar desta luta. Coisa velha, muito velha e cheia de dados. Bem, se é que dá para chamar de dados. A maior parte tá criptografada, mas deu para interpretar uma partezinha. Tem mais lá fora. Eu consigo senti-los se comunicando.
espalhem-se! Encontrem um humano!